Oi, eu sou a Vanessa e você está assistindo ao meu Vevo Stylizer. O estilo da Vanessa hoje tem três pontos fortes, assim, que eu considero rock, sexy e chique. O rock a gente usa bastante essa parte mais pesada, de acessório, corrente, spike. O chique, as pedras, os bordados, os brilhos, que são indispensáveis pra ela, que ela adora. E o sexy, porque tem sempre uma transparência, tem um pouco de pele, tem hot pants. O que vocês veem no show é um pouco da Vanessa no dia a dia, claro que mais calmo, né? Moda pra mim é uma forma de se expressar através da imagem. Eu acho que isso é o que é bacana da moda, é quando ela vem a seu favor e ela te ajuda a trazer quem você é para o mundo. Eu gosto muito desse blazer que eu tô usando e eu uso ele direto. Essa calça jeans é meu bibelô, assim, meu xodozinho. Adoro a lavagem dela porque é esse jeans mais escuro. E eu tô com a botinha, aquela botinha básica que todo look dá uma crescida com ela, assim. Bem tá baixinha. Tá até surradinha no salto, né? Nesse show eu quis falar muito do DNA do ser humano, da história e da trajetória do ser humano aqui em vida. Então eu tenho um primeiro ato que fala da criação, do caos, né? Do Big Bang, da escuridão virar alguma coisa e esse mundo que começa a ebolir. Essa aqui então é o look do primeiro ato. A gente, você vê que ele é um todo preto, dramático, bem dark, né? Né? A gente falou de Tim Burton, desse universo meio dark mesmo, mais sombrio. E com as penas, meio pássaro, meio destruído até, essas pontinhas aqui. É um calor, mas vale a pena. Essa roupa, ela se movimenta, você vê, ó, que ela tem movimento, né? Então a gente faz as poses, tem muita coisa de bicho, então isso aqui ajudou a dar esse efeito desconcertado, franges, né? Eu acho que a grande diferença de um look de palco para um evento é de silhueta mesmo. Umas coisas de transparência no show tem que tomar um certo cuidado, porque a roupa sobe, né, à medida que vai dançando. No segundo ato, a gente entra no mundo de experimentação, de desejos, de sexo, de pecados, um pouco assim, mas muito ardente. Esse aqui é o segundo ato. A gente escolheu o vermelho inteiro, dá pra ver que é uma cor bem forte. Isso no palco grita mais ainda. A gente precisava pensar num cabelo que funcionasse pros três looks. Uma maquiagem também que funcionasse pros três looks. Então a gente resolveu seguir um cabelo todo trabalhado no Babyliss, cabelão, solto. Tá valoríssima, né? E a maquiagem ele trabalhou bastante nos marrons, com os tons terrosos, olhão, né? Que funcionam no dourado, no vermelho, no preto. Tom mais terra, não um olho tão preto. Ó, isso aqui é uma cor que eu gosto muito de usar pra show e pra dia a dia, porque ele não compromete a maquiagem. Ai, aqui, ó, na minha pálpebra, tá vendo? Tá bem cintilante. A gente passa essa sombra gloss. Eu adoro, sou fã dessas maquiagens 3 em 1, que a gente usa pra várias coisas. Eu sou uma pessoa que gosta de moda, eu sei o que eu quero passar, mas eu não entendo, eu não sou uma conhecedora de moda, eu não sei, às vezes, tirar daqui do que eu penso pro papel. E eu traduzi pra ele o que era o show, as músicas, e ele foi atrás daquilo que ele achou que seria a imagem perfeita pra casar com a minha música. Então ele desenhou os figurinos, ele fez os conceitos, e isso é primordial, você ter alguém que entende disso pra te ajudar. Dá pra você fazer tudo sozinha. No terceiro ato, a gente fala da luz, da busca da luz. Então, tudo se transforma e vira e fica mais iluminado. Estamos no terceiro ato, o ato da luz, o ato da alegria, né? Encontra, na verdade, no terceiro ato, essa festa, essa coisa deliciosa, que é brincar, que é se divertir. A gente tem também um momento meio girl power, onde as mulheres são as donas do pedaço. Esse vestido tava pronto, sem essas pedras aqui de cima, mas aí eu pensei, meu, precisava de um colar. E aí a gente acabou pensando nessas pedras, imitando o maxi colar, porque o colar mesmo ia atrapalhar. Por hoje é só, gente, adorei passar meu tempinho aqui com vocês, falar dos meus estilos, das minhas roupas, da minha moda. E muito obrigada por assistirem ao meu Vevo Stylized. Agora eu preciso ir pro meu ensaio, que eu preciso ensaiar muito. Beijo! Sim.